Olha pra vocês verem, agora ela tá no mínimo do mínimo, tá vendo? Ó, mínimo extra baixo, tá vendo? Tem vários níveis de água. Aqui ela tá no mínimo do mínimo, ó. Funcionou perfeitamente, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, vou levantar aqui só pra vocês verem. Olha lá, ó. São 4 comandos, ó. Alto, médio, baixo e nível muito baixo, ó. Tá vendo? Ela tá nele, ó. Exatamente em cima, galera, ó. Ela para quando eu levanto a tampa, tá vendo? A hora que eu fecho, ela simplesmente volta a agitar, olha. Tá vendo? Valeu! Mais uma tarefa concluída, mais um dia ganho. Valeu!